Boa noite, alunos. Sejam muito bem-vindos e sempre muito bem-vindas ao nosso curso de História e à nossa segunda aula de Políticas Educacionais. Eu sou a professora mediadora Shirley Conca e estarei aqui com vocês nesse chat contribuindo com a aula de hoje, certo? Pessoal, antes de convidar a nossa professora doutora Suzy Cordeiro para explicar um pouquinho mais sobre as modalidades de educação, sobre a estrutura e a organização da educação, gostaria de lembrá-los das atividades que estão lá no ambiente de vocês e também dos tutoriais. A professora Suzy gravou dois vídeos explicando atividades tudo um e o mapa. E também, quem tem dificuldade com o Studio, tem um tutorial meu lá também para ajudá-los a compreender melhor essa ferramenta de estudos de vocês. Ok? Desejo uma excelente aula a todos. Boa noite, professora Suzy. Boa noite, professora Shirley, tudo bem? Boa Tudo noite, caros bom? alunos. Sejam bem-vindos a mais uma aula de Políticas Educacionais e Organização da Educação Básica. Pedi para a professora Shirley inserir os nossos slides aqui para a gente começar. Muito bem. Bom, pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre níveis, etapas e modalidades. Eu acredito que algum conhecimento básico vocês já tenham. Tá? Então, quando eu começar a falar algo que vocês já sabem, vocês podem comentar aqui no chat, professora, vamos aprofundar mais o assunto? Daí a gente começa a aprofundar mais. Ou ao contrário, às vezes eu começo a aprofundar muito o assunto, professora, volta um pouquinho aí para a gente entender mais um pouquinho, ok? Então, olha só. Na aula passada, nós tivemos um momento ali de problematização, significação, que daqui a pouco a gente vai fazer uma retomada para entender um pouco melhor. E conforme a gente tinha combinado, a nossa aula de hoje, a aula 2, é com base na unidade 3, que vai falar justamente sobre isso: níveis, etapas e modalidades da educação. E a gente vai ter ali alguns momentos de experimentação, reflexão, para vocês participarem aqui com a gente, combinado? Então, Sistema Educacional Brasileiro, Organização e Estrutura. O objetivo dessa unidade é conhecer os níveis da educação, né, brasileira, a fim de que você compreenda como ela está organizada perante a legislação, entender as etapas de educação, da educação básica, a partir da reforma da educação na década de 1990, para que possamos identificar as suas características e compreender as suas atuais condições. E reconhecer a modalidade de educação a partir da legislação vigente, a fim de verificar suas, relevâncias para o ensino no nível básico. E a gente vai entender todas essas nomenclaturas, níveis, etapas, modalidade, o que é educação infantil, o que é educação, do ensino fundamental, tudo isso nós vamos compreender um pouquinho mais, ok? E aqui, para a gente fazer aquela retomada da aula anterior e fazer uma ligação com as discussões da aula de hoje. Na aula passada, professora Shirley, pode retirar os nossos slides enquanto eu falo aqui uns minutinhos com os nossos alunos. Na aula passada, nós falamos, eu questionei vocês na sala do café, pedi que vocês participassem de um desafio para falar sobre política, o que é política? Então, esse foi o nosso ponto de problematização: o que é política? Porque todos nós temos algum conceito, não é? Sobre política, o que é política, como se faz política, quem faz política, e vocês comentaram lá na sala do café muito bem, por meio do estudo de caso lá. Falando um pouquinho como que vocês explicariam o que é política para um adolescente numa roda de conversa informal. E a partir disso, nós começamos as nossas discussões da primeira aula, problematizamos mais um pouquinho ao longo das nossas aulas, falamos um pouquinho sobre o que é política dentro dos conceitos legislativos ou de alguns autores, né? E para finalizar, então, essa questão, eu coloquei lá na sala do café um vídeo da Câmara dos Deputados falando então o que é política para a partir da própria política, né, da Câmara dos Deputados. E eu gostaria que vocês vissem, gostaria que vocês dissessem aqui no chat se vocês chegaram a ver esse vídeo. É um vídeo de 5 minutinhos mais ou menos. Ele é bem curtinho, mas ele é bem enfático, assim, bem pontual, falando sobre o que é política. E é interessante a gente fazer essa retomada na sala do café e colocar agora que vocês já sabem os conceitos variados de política. O que é política para você? Será que esse conceito inicial mudou?
Será que você conseguiu ampliar a sua ideia sobre política? Porque é isso que é importante. Se vocês me disserem, professora, aprendi um pouco mais sobre política, consegui ampliar meu conceito de política, agora eu sei outras questões sobre políticas que eu não sabia, isso vai valer ouro, porque é aí que a gente identifica que, de fato, vocês aprenderam os conceitos. Teve uma significação de um conceito básico que vocês já tinham, um conhecimento prévio, e agora puderam aprofundar, tanto por meio da live, quanto das aulas conceituais e da leitura do livro. Concordam? E depois, a gente teve alguns momentos de experimentação ao longo da nossa live. Então, a gente lembrou sobre algumas políticas que temos aqui no Brasil, políticas públicas, políticas educacionais, políticas sociais, são várias formas de políticas. Quais são, não é? Por exemplo, o SUS, que tipo de política que ele é, o PNP, que é uma política exclusiva para a educação especial, na perspectiva da educação inclusiva, que tipo de política ele é, a BNCC, enfim, nós vimos vários exemplos de políticas. E, a partir disso, pudemos refletir um pouquinho como ocorre a construção das políticas públicas, das políticas educacionais. Conceitualizamos por meio das aulas, do livro também. A professora Shirley já deixou um material extra lá na sala do café para vocês verem sobre as questões abordadas também na aula 1 e na unidade 1. E a ação e a avaliação ficou por conta dessas novas ressignificações, essa mudança de conceito, essa ampliação de conceito, ok? E aí a gente volta para o nosso ciclo novamente. Por quê? A professora Shirley pode colocar o slide novamente. Quando a gente chega na fase de ação e avaliação, a gente remonta à atividade estudo 1, que eu deixei como um desafio, a professora Shirley mandou nos comunicados para vocês, colocou disponível também no Ambiente Studio, para vocês verem essa proposta, agora que vocês já passaram por todo esse ciclo de aprendizagem, fazer então a atividade estudo 1, que vai falar justamente sobre essas questões abordadas. A partir da unidade 1, falando sobre os indicadores educacionais, como que o governo ou o Estado pode utilizar esses indicadores para elaboração de políticas. E vocês terão que citar exemplos de políticas. E tudo isso já foi discutido na aula, na nossa primeira aula ao vivo. Então, vocês já têm aí um subsídio muito sólido para vocês começarem a fazer a atividade estudo 1 de vocês, ok? E é com a atividade estudo 1 mesmo que a gente inicia as nossas discussões como ponto de partida, como problematização da aula de hoje. Então, a gente vai passar por todo aquele ciclo novamente. E quem faz as políticas? É esse o tom que eu quero dar para as nossas aulas de hoje, visto que a gente já viu o que é política na aula passada, e hoje nós vamos aprofundar sobre quem faz políticas. E qual é o nosso papel, né, de cidadão enquanto seres políticos, como fazer política, ou qual é a nossa participação social nisso tudo. Para isso, vamos identificar as políticas educacionais na prática, porque não é só no papel que ficam as políticas, e compreender como são as políticas educacionais em um Estado democrático e de direito. Eu gostaria, então, de começar questionando vocês novamente. Então, você já parou para pensar que as políticas públicas para a melhoria de questões relacionadas à educação, saúde e segurança podem iniciar em sua cidade? Por que eu questiono isso? Porque muitas vezes nós ficamos esperando uma política pública, uma política de Estado, aquela política que vem salvar todas as questões da nossa sociedade, todas as demandas, por meio de uma política nacional que abranja todo o nosso Estado, né? Todos os estados brasileiros, todos os municípios, mas a gente se esquece que a política pode começar aqui no nosso bairro, né, com os nossos vizinhos, podemos iniciar as discussões, verificando, levantando os problemas do nosso bairro, da nossa cidade, do Estado, até chegar a nível nacional. Então, você já parou para pensar nessa questão? Ou você acredita que apenas o Estado tem esse dever de pensar nas políticas e sempre de uma forma nacional? Tá? Outra questão, quais seriam os papéis de cada político para essa engrenagem funcionar? Nós sabemos que nós temos o poder legislativo, executivo, judiciário, mas vocês sabem o que cada um faz? Qual é o papel de cada um? Se um desses políticos chegar até você e estiver com algum problema na sua cidade, ali no seu estado, você vai saber cobrar ele de alguma forma?
né? Qual é o político ao qual você tem que recorrer para tomar determinadas decisões políticas? Então, nós temos ali na esfera do legislativo aquele grupo de políticos que vão fazer as leis, né? Colocar os projetos em votação, movimentar a população, né? E também levar até a Câmara para as discussões e aí ser aprovada ou, pelo menos, discutida nas câmaras. Quem faz isso? No seu bairro, na sua cidade, aquela pessoa que está próxima a você justamente para esse papel é o vereador. Então, ele é um político muito importante nessa engrenagem. Depois nós temos os senadores e os deputados, também a nível nacional, federal, também vão fazer esse papel de legislar, de colocar leis em práticas, em votação, em discussão, tanto com a população quanto na Câmara. Então, eles estão representando você. Por isso que é tão importante o nosso voto, né? E isso vocês já sabem com certeza. Saber votar é saber colocar em prática o nosso papel de cidadão e também fazer com que os nossos direitos sejam exercidos, alcançados, porque são eles que vamos representar lá na frente. O executivo, ele é a nível nacional, a nível federal ali, comandado pelo presidente, que é quem vai colocar todas as leis federais em execução, assim como o governador nos estados e o prefeito nos municípios. Então, é ele ali mais pertinho de você, o prefeito, é quem vai colocar aquelas leis que foram aprovadas, propostas pelos vereadores, por meio de vocês, por meio da comunidade toda, em execução, ok? E depois nós temos o Poder Judiciário, que é aquele que vai, então, julgar as ações cometidas a favor ou contra, principalmente, nas questões das leis que foram aprovadas. Então, quem não cumpre a lei tem que ser julgado por esse poder. E daí também nós temos as diferentes esferas, ok? E agora, qual seria o seu papel em relação, nessa relação, nessa engrenagem das políticas públicas? Onde que você entra nessa engrenagem? Nós também chegamos a discutir um pouquinho isso lá na aula passada, na aula ao vivo, falando que você também tem esse poder de colocar projetos de lei para serem votadas, conversar ali com o seu vizinho para verificar quais são os problemas, identificar e levar para esses vereadores, para essas pessoas que vão, então, colocar em trâmite toda essa questão mais burocrática, digamos assim, das câmaras. E, não por acaso, é a discussão do nosso fórum. Então, novamente, fazendo as leituras da participação de vocês no fórum, eu ali peguei algumas participações, as que mais se destacaram e que foram ao encontro de vários outros comentários de vocês, alunos. Professora Shirley, pode tirar o slide por enquanto? Eu vou começar a fazer a leitura, então, desses recadinhos que vocês deixaram lá no fórum dessa discussão, ok? Então, o Manuel Lucena foi um dos que eu selecionei. Então, para uma boa efetivação, ele diz, de políticas públicas, de uma cidade relacionada à educação, saúde, segurança, tem que ter o empenho de todos aqueles que compõem a engrenagem da administração municipal, como vereadores, prefeitos e principalmente o povo, em especial, trabalhando em harmonia para o desenvolvimento dessas políticas e tentar sanar as dificuldades encontradas por esse grupo e assim fazer com que essas políticas se desenvolvam e aconteça de forma viável e favorável para o povo. Então, o Manuel traz uma questão muito interessante que nós acabamos de ver aqui, não é? Essa participação nossa nessa engrenagem que é administrativa, que é liderada, sim, por vereadores e demais participantes legislativos, mas que também pode se iniciar por nós. A gente não precisa ficar esperando com que eles façam as coisas acontecerem. Nós podemos iniciar. E como vocês viram também no vídeo lá do fórum, que é uma introdução para a nossa discussão, a gente discute sobre o papel de fiscalização que a população tem. Porque eles vão fazer, mas será que essas políticas vão ter continuidade quando elas forem aplicadas? Quem faz essa fiscalização? Tem os departamentos específicos, mas é a população que, de fato, fiscaliza, coloca as ações para, de fato, acontecerem na prática, que avaliam se, de fato, está funcionando ou não e vai dando esse parecer aos políticos que estão ao seu entorno. O Eduardo Freire diz que para uma política pública de qualidade
é necessário o empenho tanto de eleitos quanto dos eleitores. Por meio das políticas públicas, o governo decide o que fazer ou não fazer. E isso é muito interessante, porque a gente vê quando, por exemplo, num papel de presidência, eles têm algumas ideias, eles vão colocar algum decreto, alguma portaria, alguma lei mesmo, e anuncia na mídia de alguma forma. E aí eles veem a reação das pessoas. Quanto mais favorável for a manifestação popular sobre aquilo que a presidência, ou o governador, ou o prefeito disse, maior a tendência de ser aprovado. Quando a população não está de acordo e começa a fazer, entre aspas, barulhos nas redes sociais, ou em outros campos, é porque a rede social hoje é o que mais está em voga, mas nas ruas ou em qualquer lugar, quando a população se manifesta contra essas decisões, né, do legislativo e também do executivo, muitas vezes, é que eles recuam e repensam, é melhor não colocar ainda, ou não é melhor colocar de forma alguma, e daí vai servindo de termômetro as nossas reações a essas questões que eles colocam nas mídias e divulgam nos portais, enfim. Então é muito interessante e importante nós ficarmos atentos a tudo que está sendo dito, para sim nos manifestarmos contra, a favor, e aí isso é individual. E aí, por esse termômetro popular, é que eles verificam se é possível dar mais um passo, é preciso recuar e assim por diante. Então, o Eduardo finaliza. O conceito de público, hoje em dia, não quer dizer somente gestão governamental, mas sim interesse público, quem permeia o Estado e o governo. Isso mesmo. Então, público envolve todos nós, tudo aquilo que atinge a população. E para finalizar, o Pedro Ferreira, para que o país possa ter uma possibilidade, uma política pública mais qualificada, os cidadãos políticos devem sempre atender todas as necessidades da população, começando pelo cargo menor, ali na hierarquia, né, ele quis dizer, ou seja, vereadores e prefeitos, que é justamente isso que nós estamos vendo. É interessante pensarmos que pode começar por nós e por aqueles políticos que estão mais próximos de nós, né, os vereadores, os prefeitos. E não praticar corrupção, fazer um serviço honesto, olhar para as duas classes, ricos, pobres, priorizar cada vez um ensino de melhor qualidade e aumentar as vagas de emprego. Então, nós vemos ali toda uma participação, inclusive, da sociedade, quando a gente começa por nós, né? Não fazendo uma corrupção, já que a gente não quer isso no nosso governo, a gente precisa começar também por nós, né? Sabe aquela fila que a gente vê alguma pessoa furando? Então, será que aquele cidadão está dentro do esperado de um comportamento na sociedade, furar fila, dentre outras questões ali que a gente chama de jeitinho brasileiro, será que isso é correto dentro de uma sociedade onde a gente não quer que os nossos governantes sejam corruptos e tendam a fazer essas ações? A gente precisa começar dando o exemplo, não é mesmo? Professora Shirley, pode voltar os slides, por gentileza. Vamos avançar mais um pouquinho nas nossas discussões e entrar agora na questão dos níveis, das etapas e das modalidades que, de fato, estão relacionadas à unidade 3 do nosso livro e que são a prática política na educação, ou seja, política, legislação, toda essa organização não acontece apenas dentro de um papel e fica por ali mesmo. É necessário colocarmos em prática e assim acontece. Na educação, nós temos as formas de organização, uma forma de organização e uma forma de estruturação. A organização da nossa educação nacional está relacionada a níveis, que são apenas dois, e as suas etapas. Nós já vamos ver daqui a pouquinho. Agora, quando a gente fala de estruturação, ou seja, aquilo que dá corpo, que sustenta a nossa educação nacional, nós falamos em níveis também e as modalidades que perpassam todos os níveis e suas etapas. Então, vamos entender mais um pouquinho sobre esse processo. Quem vai definir isso não sou eu, professora Suzy, e sim a legislação. Então, nós temos a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, que vai esmiuçar toda a educação brasileira,
na questão de formação de professores, na questão de organização do ensino, da estruturação e tudo mais, inclusive como ele deve acontecer. Então, lá no título 5, dos níveis e das modalidades de educação de ensino, no capítulo 1, nós temos o que são níveis aqui no Brasil. Então, no artigo 21, nós vemos que a educação escolar compõe-se de educação básica, formada pela educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. E a educação superior, que também é um nível. Então, quando a gente fala de nível de educação, nós temos apenas dois níveis. Nível da educação básica e nível da educação superior. E, pessoal, é muito importante esses conceitos. Geralmente, caem em concurso, provas que nós temos que fazer, por exemplo, no ENAD, né, que é uma prova específica para alunos do ensino superior. Quem fizer, geralmente cai essas questões, o que são níveis, né, o que é modalidade, para vocês diferenciarem ali. Então, é muito importante nós sabermos diferenciar esses pequenos conceitos. Então, níveis, são apenas dois níveis, educação básica e educação superior. Dentro dos níveis, então, temos a educação básica e as suas etapas. Quais são as etapas da educação básica? Aquelas três que nós vimos ali no artigo 21. As etapas da educação infantil, a etapa do ensino fundamental e a etapa do ensino médio. E nós temos, dentro da LDBEM, toda essa discriminação na legislação. Então, lá no capítulo 2 da educação básica, tem a seção 1, que fala sobre as disposições gerais, né, de todas essas questões. A seção 2 é específica da educação infantil. A seção 3 é específica do ensino fundamental. E a 4 é específica do ensino médio. Então, vale a pena vocês fazerem a leitura dessas seções. E quando a gente fala das etapas, a gente também tem uma diferenciação que a LDBEM também vai trazer na questão da idade, essa organização por idade, idade séria. Então, a educação infantil, ela ainda se divide em duas outras etapas, como se fossem subetapas. Então, a creche e a pré-escola. A creche é para alunos, para crianças de 0 a 3 anos de idade. São bem pequenininhos, os bebês. Pré-escola é para as crianças maiores, de 4 e 5 anos de idade. Ali no ensino fundamental, a gente já começa a ter um pouco mais de familiaridade, tá? Então, anos iniciais, do primeiro ao quinto ano, né, com a organização ali da legislação de 2009. Anos iniciais do primeiro ao quinto ano é destinado para crianças de 6 a 10 anos de idade, enquanto os anos finais, que compreende o sexto ao nono ano, é para crianças de 11 a 14 anos de idade. E, por fim, o ensino médio, que tem 3 anos ali que compõem o seu ensino e que é destinado para adolescentes, jovens, de 15 a 17 anos. E aí, quando a gente passa um pouco dessa faixa etária para cumprir ali um ensino fundamental, um ensino médio, sobretudo, a gente começa a tender a ir para uma outra forma de educação, que é a educação de jovens e adultos. Vocês já devem ter ouvido falar, alguém que precisou fazer para terminar os estudos, ou às vezes alguns de vocês mesmos fizeram a educação de jovens e adultos. Então, daqui a pouquinho a gente fala sobre essa modalidade de educação, tá? Aqui, nessa pirâmide, é só para a gente ver um pouquinho sobre esse resumo das legislações. A gente começou a ver na aula passada sobre a Constituição Federal, que tem ali um capítulo para educação específico, a seção 1 da educação vai falar um pouquinho sobre isso. LDBEM, então, traz toda a legislação específica. E depois nós temos ali na hierarquia legislativa a Lei 13.005, a Lei 13.415, que outras legislações que também compõem ali o nível de importância para a educação básica. E também temos decretos, resoluções, portarias, como, por exemplo, as diretrizes curriculares nacionais, né, e os documentos mais específicos da educação, como a BNCC, que ainda é a nível nacional, e depois vai se destrinchando dentro dos currículos dos estados e dos municípios até chegar aos currículos escolares. Então, tudo isso vai influenciando o que nós ensinamos em sala de aula e o que o nosso aluno aprende em sala de aula. E o outro nível é da educação superior. Mas antes de eu começar a falar um pouquinho da educação superior, eu vou chamar a professora Shirley
para saber o que vocês estão conversando ali no chat, se tem alguma dúvida, se tem algum comentário, professora Shirley, fica à vontade. Bom, professora, quando se fala em políticas, né, todos querem participar, isso é muito bom, é isso que enriquece a nossa aula. Vi também, pessoal, que vocês não conseguiram de cara, logo de cara, compreender essa importância da política para entender o processo de organização da educação brasileira. Por isso que a professora Suzy selecionou algumas participações de vocês lá no fórum para dar essa introdução, para iniciar essa organização da educação brasileira. É sempre muito bom vocês participarem nos fóruns, nas atividades, nos desafios, nos vídeos que nós postamos para vocês, para que a gente agregue ainda mais conteúdo a vocês, porque é a opinião de vocês, é a visão de vocês que faz com que a nossa disciplina cresça. Vi também que alguns não conseguiram localizar o recado da professora Suzy, enviei por mensagens, e também está lá no campo da aula 2. Quem não conseguir assistir essa aula na íntegra, pode ficar tranquilo que a aula fica aqui no canal da História e também fica lá no estúdio. Só para lembrar também, pessoal, que as aulas conceituais complementam o que a professora Suzy está falando aqui ao vivo e também complementam o que o livro apresenta, certo? Vocês não vão, lógico, na primeira aula ao vivo, compreender e... Tem muitos que pensam em decorar, mas não é decorar. Vocês vão entender como se organiza os níveis, as etapas, as modalidades. É por isso que é importante vocês sempre retomar os nossos materiais de estudos. Além do livro, também as leituras complementares. Não é isso mesmo, professora? Isso mesmo, professora Shirley. Pode tirar um pouquinho os slides aqui depois, para a gente falar um pouquinho, então, sobre essa questão, essas dúvidas dos alunos. Quando a gente iniciou o módulo, pessoal, uma das questões ali do desafio era justamente ajudar vocês nessa organização. Então, vão lá na sala do café, que eu mostrei ali, ou mesmo quando vocês têm acesso aos slides da aula, já tem a sequência didática. Para que vocês possam se organizar previamente, ler o livro, porque não tem como a gente discutir, principalmente sobre política, que é um assunto que, apesar de nós todos termos um conhecimento base ali, né, um conhecimento prévio, nós precisamos ter muito cuidado com o que a gente fala sobre política. Nós precisamos ter ciência por trás das discussões. Então, a unidade vai trazer esse embasamento teórico para vocês compreenderem conceitos básicos de forma científica e também poderem refletir, concordando, discordando daquilo que está no livro ou de outras leituras que forem passadas para vocês, ok? Mas é muito importante que vocês se apropriem dos conceitos, porque conceito é conceito. Conceito é com base na legislação. Então, a professora Shirley abriu ali o estúdio para a gente ver onde está... o desafio. Então, olha lá, eu já coloquei ali o que a gente vai trabalhar em cada aula. Então, a unidade 1 e 2 já foi trabalhada lá na aula 1. A unidade 3 está sendo trabalhada hoje na nossa aula 2. E assim sucessivamente com as unidades 4 e 5, que serão das últimas aulas, ok? Então, vão lá na sala do café e vocês podem fazer a leitura, façam a anotação. Tem ali o vídeo que eu comentei no início da aula, olha só, que fala, então, essa significação do que é política, que a gente já discutiu na aula anterior. E para vocês entenderem mesmo, questão por questão, dos aspectos que são mencionados no livro didático, né, da disciplina, o livro de políticas educacionais, é que nós temos as aulas conceituais. As aulas conceituais gravadas pela professora Mara, por mim, são muito importantes para vocês compreenderem, de fato, o conceito que está sendo utilizado lá no livro da disciplina. Tá? Em cada unidade, nós temos ali duas ou três aulas que vão explicar os conceitos e tudo que está sendo discutido naquela unidade. Então, é importante fazer a leitura e ver essas aulas conceituais para compreender um pouquinho melhor, e assim você anota suas dúvidas. E aqui no chat, vocês já começam, na hora que nós começarmos a nossa aula live, você já coloca ali no chat, professora, não entendi isso que está no livro, não entendi isso que foi dito na aula conceitual, vamos retomar, vamos aprofundar. Ok? E aqui a intenção é trazer as atualidades, porque quando a gente gravou a aula, nós estávamos em um momento, é claro que sempre estamos deixando de forma atualizada, mas a cada dia, vocês já devem ter percebido isso, as políticas se modificam.
Então, o que a gente disse ontem pode não ser a mesma coisa hoje. Então, as políticas, elas vão se modificando. Claro que temos ali a âncora da política, algo que não vai ser modificado, mas as questões mais atuais é interessante nós discutirmos aqui, no nosso momento de discussão ao vivo, junto. Esse momento de interação, você e eu no chat, professora Chile, a coordenação do curso, é muito importante para que vocês possam, de fato, tirar as suas dúvidas, ok? Então, mande sua dúvida, professora, não entendi, retoma por gentileza, a gente retoma sem problemas. Mas, de fato, é necessário fazer a leitura das unidades e ver as aulas conceituais para vocês conseguirem acompanhar a discussão aqui. Porque daí eu vou trazer todo aquele conceito que vocês já viram, toda aquela teoria, para a prática, trazendo exemplos, discussões atuais e tudo mais. Combinado? Bom, então vamos voltar aqui aos nossos slides para a gente compreender agora sobre o nível da educação superior. Então, eu vou mais um pouquinho devagar. A gente já viu, então, sobre o nível da educação básica, que é aquele que todos nós já passamos. Pode ser que alguns de vocês não tenham frequentado a educação infantil. Eu, por exemplo, não frequentei educação infantil. Eu comecei lá no pré, mas na época, na minha cidade, na minha escola, o pré era junto com o ensino fundamental. Hoje já não, tá? Hoje nós temos ali a divisão de educação infantil com a creche e a pré-escola, né, que vai do 0 aos 3 anos para a creche e dos 5 e 6 anos para a pré-escola. Aí, na educação, no ensino fundamental, todos nós já passamos, que muitos passaram de primeira a quarta série, mas daí em 2009, a partir de 2009, mudou-se a nomenclatura, mudou-se a organização e passou a ser primeiro ao quinto ano, o ensino fundamental, anos iniciais, tá? E aí o ensino, os anos finais do ensino fundamental são do 6º ao 9º ano, então aumentou-se. Muitos de vocês frequentaram até a 8ª série, e agora nós temos até o 9º ano. E o ensino médio continua com os 3 anos ali, do 1º, 2º, 3º ano, para os jovens ali de 15, 16, 17 anos, que é a idade que a gente compreende ali o período da educação básica. Por que educação básica? Porque ela é elementar para todos nós convivermos em sociedade e conseguirmos compreender um pouquinho do que é essa nossa sociedade e atuar, trabalhar, enfim, tá bom? Agora, a educação superior, eu falo que é para poucos no sentido de ser muito restrito, não é acessível para todos e há uma vasta discussão sobre isso, dos motivos de ser restrito. A LDBem, a Constituição Federal, trazem como um nível a ser atingido por quem consegue passar em vestibular, porque consegue ir atrás, como vocês estão aqui. Então, vocês fazem parte do que eu chamo de elite. A elite da educação, a elite intelectual, porque não é todo mundo ainda que tem acesso à educação superior. Ela não é elementar, ela não é básica, como o nosso primeiro nível visto, a educação básica. A educação superior é para aqueles que conseguem, de alguma forma, atingir esse nível de educação superior por meio de vestibular, por meio de programas do governo, por meio da forma que vocês conseguiram aqui, ok? Então, nós vamos ver um pouquinho sobre esse nível. Bom, o artigo 44 vai dizer que a educação superior, ela abrange não seria etapas, porque a legislação não fala em etapas da educação superior, mas também não é errado nós pensarmos dessa forma em algumas questões, como nós veremos a seguir, tá? Mas ela fala que ela é composta de cursos sequenciais, que é para quem já finalizou o ensino médio ou equivalente ao ensino médio. Também tem a graduação, que é este momento que vocês estão aqui, né, participando, se graduando em um curso de licenciatura em História, tá? Então, a graduação, ela é aberta para candidatos que tenham concluído o ensino médio, ou equivalente também, e que tenha sido classificado no processo seletivo, que é isso que eu disse agora há pouco, ok? Também é composta de pós-graduação, ou seja, tudo aquilo que vocês fizerem depois que vocês terminarem aqui o curso de História,
é uma pós-graduação. Isso se você fizer aqui o curso do ensino superior. Então, todo curso de ensino superior que você faz após a graduação é uma pós-graduação. E aí ela se divide, podendo ser lato sensu ou stricto sensu, como nós vamos ver daqui a pouquinho. E por último, também é composta de extensão à nossa educação superior. O que, que é isso? Ela é aberta a candidatos que atendem aos requisitos cadastrados, estabelecidos em cada caso pelas instituições de ensino. Então, cada instituição de ensino vai estabelecer o processo de seleção desses candidatos à extensão. E aqui nós temos um panorama para ilustrar para vocês a educação superior. Então, a graduação, por exemplo, nós temos o curso de História, que é onde vocês estão. E nós temos a pós-graduação, que é dividida em lato sensu, que é algo de uma forma mais ampla, que vocês vão ver. Então, uma especialização, vocês vão ver de uma forma mais ampla, dentro daquilo que você necessita. Então, por exemplo, eu estou lecionando a minha disciplina de História numa sala de aula em que tem um aluno com uma deficiência visual. Eu não sei lidar com isso. Então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer um curso de especialização que vá me preparar para atender as demandas desse aluno com necessidades educacionais especiais, seja ele com uma deficiência visual, auditiva ou outras necessidades ainda. Então, eu vou me preparar de uma forma ampla, ainda que teórica e prática. O stricto sensu é de uma forma mais restrita. Então, você vai em um ponto específico. Então, continuando nesse exemplo, vamos supor que você, professor de história, de uma turma que tem um aluno com uma deficiência visual e você quer descobrir recursos didáticos que possam favorecer o seu ensino para esses alunos. Então, você vai fazer uma dissertação ou uma tese sobre esse assunto, lá no mestrado ou no doutorado. Então, primeiro a gente faz um mestrado e depois, se a gente quiser, a gente faz um doutorado. Então, tudo isso, o lato sensu, stricto sensu, especialização, mestrado e doutorado, faz parte da pós-graduação. E aí você vai escolher qual que você quer. Aí tem outras diferenças que o MEC vai determinar, que outras portarias vão esclarecer, como, por exemplo, o tempo de duração de cada um, a forma de obtenção do título de cada uma, ok? Então, vale a pena vocês continuarem depois da graduação aqui no curso de História a realização de uma pós-graduação, seja ela lato sensu ou stricto sensu, combinado? E aqui, a documentação também relacionada agora à educação superior. Então, também nós temos a Constituição, também nós temos a Lei de Diretrizes e Bases da Educação, também nós temos a Lei 13.005, que é o Plano Nacional de Educação, né, mais conhecido como plano, mas ele é uma legislação, e dentre outras leis que vão caber ali junto com ele. Nós temos também decretos, resoluções, portarias e parecer, por exemplo, as diretrizes curriculares nacionais. Vocês conhecem as diretrizes do curso de História? Consultem, porque é muito importante para vocês conhecerem. E documentos internos da instituição, do curso onde você está. Então, aqui no nosso curso de História, vocês têm o PPC, né, o projeto político do curso, e nós temos o plano de ensino da disciplina. Vocês chegaram a ver que lá no estúdio de vocês, naquela régua de ícones, onde tem lá aulas, fórum, sala do café, logo em cima, quando vocês entram no ambiente da disciplina, tem também a aba de plano de ensino. Vocês chegaram a clicar nesse plano de ensino para saber o que, que tem escrito, o que, que tem lá? Ele vai dizer exatamente como que é a nossa disciplina, né? Quais conteúdos serão abordados, o que, que é importante você saber dessa disciplina, e ela traz também quais habilidades vocês precisam desenvolver e quais competências vocês precisam desenvolver. E é muito importante esses conceitos também, porque eles vão ser aplicados quando vocês forem professores. E a gente vai ver isso quando falarmos um pouquinho da BNCC, da Base Nacional Comum Curricular. Então, aqui, eu vou abordar um pouquinho por meio de um exemplo. Então, uma das habilidades que vocês precisam desenvolver ao longo das nossas aulas, ao final desse curso, é a habilidade de avaliar criticamente a implementação de políticas públicas no âmbito educacional.
Então, essa é uma habilidade, avaliar criticamente implementações de políticas públicas. Por que que isso é importante? Porque vocês serão professores e toda política educacional, ou mesmo outras formas de políticas mais amplas, elas vão acabar impactando no seu trabalho pedagógico, em sala de aula, ou como gestor, enfim. Então, vocês precisam ter essa habilidade de avaliação crítica de uma política pública. Por que que essa habilidade é importante? Porque ela vai ajudar no desenvolvimento de outras habilidades e de outras competências. E nós temos aqui uma das competências é atuar junto aos diversos órgãos públicos e privados responsáveis por identificar, conservar e socializar os bens culturais, materiais, imateriais e naturais de significância nacional e regional e local. Então, se você não sabe avaliar criticamente uma política, como que você vai atuar junto aos órgãos públicos para melhorias de práticas docentes, de gestão, de outras políticas que vão influenciar na sua escola, no seu ensino e na aprendizagem dos seus alunos? Então, é necessário que você desenvolva essas e outras habilidades e competências que estão lá no plano de ensino. Então, como tarefinha, eu vou deixar aqui para vocês consultarem esse plano de ensino e ver quais são essas habilidades e competências que vocês precisarão desenvolver. Vamos ver se juntos, no final da nossa aula, a gente consegue pelo menos algumas dessas habilidades já serem desenvolvidas. Ok? Bom, e aí, para a gente já encerrar, começar encerrando aqui a nossa aula, nós vamos falar um pouquinho sobre as modalidades de educação. Então, nós vimos sobre níveis e as suas etapas, no caso da educação básica, que tem ali as etapas da educação infantil, do ensino fundamental e do ensino médio. E agora nós vamos ver as modalidades. As modalidades é uma das formas de estruturar, de sustentar a nossa educação, junto com os níveis. E por que que ela é importante? As modalidades é o que vai determinar o acesso de forma democrática para todas as pessoas. Lembra que na nossa primeira aula nós falamos ali da Constituição Federal, que ela traz lá no artigo 205, um dos artigos mais bonitos que eu particularmente considero da Constituição sobre a educação, e fala que a educação é o quê? É um direito de todos e dever do Estado e da família, correto? Esse todos nós já vimos que são todos independentemente de qualquer natureza, gênero, etnia, enfim, crenças. Então, todos têm acesso à educação. E lembra que a gente viu também que na forma de organização da nossa educação tem um tempo, tem uma idade ali para ser matriculado, para frequentar. Então, do 0 aos 3, creche, 5 e 6, pré-escola, depois vem o ensino fundamental, dos 7 aos 10 anos, ali nos anos iniciais, depois dos anos finais, e o ensino médio, 15, 16 e 17 anos. Então, nesse período, as pessoas, as crianças e adolescentes precisam passar pela educação básica. Mas, se a educação é para todos, o que acontece se o sujeito, por qualquer motivo, não consiga finalizar na idade certa, ou na idade ideal, como a gente prefere chamar? Se todos têm acesso à educação, se todos têm direito à educação, independente de qualquer natureza, isso inclui a idade, vocês não concordam? Então, a pessoa que ela não teve acesso à educação básica no tempo considerado ideal, ou que por algum motivo ela teve que deixar os estudos para conseguir sustentar a família, ajudar de alguma forma, ou então ela teve alguma necessidade que não foi suprida na escola e não conseguiu terminar os ensinos, ela precisa ter esse direito garantido mesmo após essa idade ser atingida. Vocês não concordam? Porque é para todos, a lei é muito clara. Então, por isso, nós temos a modalidade de educação de jovens e adultos, que é uma das modalidades mais conhecidas. E eu vi ali no chat algumas pessoas comentando que, de fato, a educação de jovens e adultos ela é muito importante, porque justamente traz essa questão de garantir, né, na lei, na prática, o acesso de todos à educação, de concluir os seus estudos. E aí, juntamente com a educação de jovens e adultos, também chamada de EJA, né, a sobreabreviação, nós temos a modalidade de educação especial, atualmente na perspectiva da educação inclusiva, e ela atende ali desde dos pequenininhos, ali do 0 aos 3 anos, da creche, e vai até o outro nível, que é o nível da educação superior,
nos níveis, no, nas etapas de graduação, pós-graduação, sucessivamente. Então, a educação especial, ela é uma modalidade que perpassa todos os níveis, todas as etapas, inclusive outras modalidades, como a educação de jovens e adultos. Eu posso ter um aluno adulto lá na sala de aula com alguma necessidade educacional especial. Então, ele vai precisar desse aporte de uma outra modalidade, que é a educação especial, e vai trazer consigo essas formas de suprir a sua necessidade. Então, por exemplo, se eu tenho um aluno que tem alguma deficiência auditiva e não consegue escutar muito bem, vamos supor aqui na nossa aula, se tem ali entre vocês um aluno que tem alguma deficiência auditiva, ele pode requerer a legenda para as aulas, e assim ele vai conseguir visualizar, acompanhar as aulas, se inteirando dos assuntos, sem perder o conteúdo por meio da legenda. Okay? Então, a educação especial, ela também é importante porque ela ultrapassa todas as modalidades, todas as etapas e os níveis de educação. Vamos por ordem ali para conseguir lembrar de todos. Então, ali nós vemos um menininho, né, que aparentemente ele tem síndrome de Down, então ele vai representar ali a nossa educação, especial. Tá? Ali do lado dele, nós temos algumas crianças que vão representar a educação do campo, que também é uma modalidade muito importante e específica, porque vai atender a um grupo específico de moradores, de pessoas no campo, e que vai trazer toda uma educação diferenciada. Tá? A educação quilombola, ali no meio a gente vê representado também, que é também uma educação específica para um grupo de quilombos. Então, é uma educação toda voltada à cultura quilombola, é necessário uma especialização para atuar junto a essas comunidades. A educação do campo também, mas a educação quilombola, ela preserva, eles procuram preservar a cultura, então eles vão optar por aqueles profissionais que são formados dentro desse grupo, que tem relação com a cultura quilombola, tá? Ou que ao menos tenham ali um nível muito aprofundado da cultura. A educação indígena, que também vai compreender ali desde a educação infantil e até as séries mais elevadas, tá? E ali a gente tem a representação de uma educação profissionalizante, a educação de jovens e adultos que já foi comentado. A educação profissionalizante, ela vem muito unida ao ensino médio, né, trazendo essa questão da formação já para o mercado de trabalho, que é a educação do que o ensino, o ensino médio já traz, né, várias discussões sobre a necessidade de já preparar o sujeito, o adolescente, para sua inserção no mercado de trabalho, e muitas escolas, muitas cidades, muitas instituições têm projetos aliando o ensino médio com a educação profissionalizante e tecnológica hoje em dia, né? E, por fim, a educação, a modalidade de educação à distância, que vocês conhecem muito bem. É essa que está presente aqui, e ela também está presente na educação básica. Mas, na educação básica, nós vamos ter a educação à distância de uma forma muito atípica. Então, se realmente for necessário, nós vamos utilizar a educação à distância. Então, se é um aluno que, por algum motivo, ele não pode ir até a escola, ele vai ter essa modalidade à sua disposição para ele não perder os conteúdos, porque ele também tem direito à educação. Então, só retomando, educação especial, a educação indígena, a educação quilombola e a educação do campo, elas são ofertadas desde a educação infantil, lá com os pequenininhos de 0 a 3 anos, desde lá. Depois vai aumentando. No ensino fundamental, além dessas quatro modalidades, olha que legal, ó, a gente tem um comentário aqui de Raquel Maria, se eu pronunciei errado, me desculpe, mas ela diz que é descendente de quilombolas, que interessante, muito bem, e é bem isso, não é? Se eu estiver mentindo, você pode me falar. A prioridade é justamente para esses casos atuarem ali, continuando essa cultura que é importante para a comunidade. Então, depois a gente vai subindo as etapas e vai continuando e acrescentando outras modalidades. Então, no ensino fundamental, além dessas quatro modalidades,
educação especial, educação quilombola, educação indígena, educação do campo, nós temos a inserção da educação de jovens e adultos e a educação à distância. E lá no ensino médio, eu vou ter todas as modalidades à disposição, incluindo a última e a ser inserida, que é a educação profissionalizante e tecnológica. Combinado? Vamos ver aqui. Então, para vocês terem uma ideia, na nossa lei número 13.005, que é o Plano Nacional de Educação, PNE, com vigência de 2014 a 2024, nós vemos várias metas da educação, tá? E dentro de cada meta, nós temos as estratégias. Aqui eu trouxe um quadro resumo, porque é muito importante vocês verem na íntegra, tá? Mas aqui eu trouxe um quadro resumo só para vocês terem uma ideia do que a gente vê nessa legislação. Então, as metas 6, 7, 8, 12 e 14, elas são voltadas muito aos níveis que a gente viu aqui, de uma forma geral, tanto a educação básica quanto a educação superior. As metas 1, 2, 3 e 5, elas são mais específicas, são mais voltadas às etapas da educação básica. E as modalidades têm as metas 4, 9 e 10 e 11 para serem alcançadas, que referem-se às modalidades que nós vimos aqui. Né? Algumas delas, né? Nem todas também estão contempladas dentro do nosso Plano Nacional de Educação. E depois nós temos outras divisões. Então a meta 13, 15 e 16 vai falar mais sobre a formação de professores, metas que vão atingir mais a formação de professores, e por fim as metas 17, 18 e 19 vão atingir mais a valorização dos profissionais docentes. A meta 20, que não entra aqui, que é a última que nós temos, ela vai falar mais sobre o financiamento, as formas de investimento na educação. Combinado? Bom, iniciando, ou melhor, finalizando a nossa aula, senão a professora Shirley vai brigar comigo de iniciar de novo a nossa aula. Bom, nós temos aqui uma experiência do conteúdo de hoje. Lembra que a gente vai passar por todo aquele ciclo novamente e no final da aula eu lanço os desafios para vocês cumprirem. Eu quero ver todo mundo cumprindo os nossos desafios aqui na aula, conforme a professora Shirley já convidou vocês também. Hein? Então, olha lá, a experiência para essa aula é a seguinte. Sabendo que você faz parte da elaboração de políticas sociais e que toda ação pode iniciar do seu bairro, na sua cidade, imagine a seguinte situação. Em sua cidade, há muitos adultos e idosos querendo voltar aos estudos, mas não tem a educação de jovens e adultos, a EJA, aí ainda. O que fazer? Então, é esse o desafio que eu quero que vocês pensem. Nós já vimos sobre o nosso papel, quem faz política, ou seja, nós somos partícipes dessa ação. Então, agora, sabendo disso, se você tem um problema no seu bairro, na sua cidade, como que você vai agir? Ou você vai ignorar? Então, eu trouxe aqui um caso hipotético que é muito comum ainda. Então, vamos supor, utilizando também o conceito da aula de hoje, que é de modalidade, e uma das modalidades trabalhadas foi a educação de jovens e adultos, como que você resolveria isso? Como que você ajudaria, pelo menos, na resolução desse problema da sua cidade? Então, responde no seu caderno, pode ser numa lauda de Word, também não tem problema, onde você puder, responda, porque lá na próxima aula, eu vou pedir que vocês enviem aqui no chat, a gente pode deixar combinado isso? Da mesma forma que eu fiz as leituras de algumas participações lá na sala do café, no fórum, eu vou colocar aqui também algumas participações para a gente discutir, combinado? E outra, para a gente finalizar, outra questão é para a gente refletir sobre alguns aspectos do conteúdo. Então, pensando além do que a gente já discutiu, que a educação é importante e que precisa de melhorias, nós já sabemos. Mas, pensando para além, como podemos ajudar nesse processo de melhorias enquanto cidadãos que utilizam a educação escolar? E utilizam a educação escolar. Como que a gente pode, então, resolver essa questão? Então, para a gente refletir, não precisa anotar, não precisa responder, mas para a gente pensar mesmo nessas questões. Não é, professora Shirley? Bom, pessoal, desculpe interromper a professora Suzy, essas ótimas discussões pertinentes e necessárias, mas temos mais uma live do segundo ano de história, então encerramos por aqui. Pessoal, quem ainda tem dificuldade em conhecer o estúdio,
tá? O Studio, essa ferramenta de vocês, tem um tutorial na sala do café, mas amanhã, 4 do 3, às 19h30, eu farei uma live explicando passo a passo onde vocês localizam esses vídeos que a professora posta, onde vocês localizam o plano de ensino, onde vocês visualizam as atividades. Quem ainda não conhece o estúdio, amanhã vocês poderão esclarecer todas essas dúvidas comigo. Avaliem nossa enquete e eu espero vocês no canal Fale com o Mediador. Muito obrigada pela participação de todos, tenham uma excelente noite e até a próxima quarta. Tchau. Tchau, tchau, pessoal.